Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. O telespectador vai acompanhando imagens do nosso Raul Matsuyama, que se dirige para mais uma ocorrência em Nova Friburgo. Já já a gente vai falar com o nosso Raul Matsuyama. Raul Matsuyama, já temos aqui uma internauta, Cristina. Está perguntando o que você estava fazendo, Raul Matsuyama, na Praça Lafayette Bravo Filho. Bom, cara telespectadora, provavelmente estava indo em direção à minha casa, né? Porque eu resido no distrito de Conselheiro. E nesse momento acompanhamos, né, as viaturas do 6º GBM que se deslocam, objetivando chegar à estrada que liga Muri ao distrito de Lumiar. Trata-se de mais um acidente, infelizmente, envolvendo o veículo moto e um carro de passeio naquela estrada, na RJ-142. Nós ouvimos, cara telespectadora e Marconi, em diferentes momentos, o clamor de moradores do distrito de Lumiar às autoridades através da Nova TV para que algo seja feito naquela estrada, na RJ-142. Questão da instalação de quebra-molas e até de pardais, né? Para que algo mude em relação à velocidade dos veículos que cruzam aquela estrada, objetivando chegar a Lumiar ou até mesmo a região dos lagos. Telespectador, então vai acompanhando imagens do nosso Motolink, direto da RJ-116. Já já, nosso Raul Matsuyama vai trazer maiores informações a respeito dessa ocorrência. A gente vê que o céu está azul, o dia está lindo, a pista está em excelentes condições, mas isso não foi suficiente para evitar uma ocorrência. Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. E a ocorrência acontece, né, na RJ-142, onde recentemente tivemos um óbito, né, uma senhora que foi atropelada por um veículo utilitário, uma Fiorino, à noite. Bom, Marconi, já estamos no local do acidente, situação confirmada. Infelizmente, temos um jovem caído no acostamento da pista. Temos também a presença de policiais militares do nosso 11º Batalhão. E a situação envolve um motociclista, esse jovem que está sendo atendido nesse momento pela equipe médica, chefiada pela capitã Prícia, e também um veículo de passeio, um veículo Uno, esse veículo de cor prata. A situação do acidente é a seguinte, Marconi, ambos vinham no mesmo sentido e nesse ponto o veículo Fiat cruzou a faixa, cruzou a pista, sem perceber que a moto se aproximava e a moto acabou atingindo o veículo na porta do lado do motorista. O motociclista caiu ao chão e sua moto foi bastante danificada. Ele está sendo atendido nesse momento e vai ser levado ao Hospital Raul Sertão. Os ocupantes do veículo, Marconi, nada sofreram. O telespectador então vai acompanhando os primeiros socorros realizados pela equipe do Corpo de Bombeiros. Acidente esse na RJ-142, que liga o distrito de Lumiar a Muri. Informações trazidas pelo nosso Motolink, que o veículo, o carro de passeio, se dirigia sentido Nova Friburgo, a moto também no mesmo sentido, só que o veículo de passeio fez uma manobra para entrar em sua residência, ao invés de parar no acostamento e esperar o melhor momento. Nisso a moto veio e acabou batendo na porta do motorista, na lateral do motorista, culminando nesse acidente. Isso é muito comum, né? O motorista faz a manobra para poder entrar em sua residência, na garagem, ao invés de esperar o momento certo. Então, você vê que o momento de infração, de trânsito, que é uma infração, acabou culminando num acidente. Por isso que é importante você estar acompanhando a Nova TV, porque aqui você conhece melhor o trânsito de nossa cidade, se prevenindo, assim, contra acidente. E o César Raul Matsuyama, do bairro de Varginha, diz que assiste sempre a Nova TV, gosta muito dos seus comentários, gosta muito também dos comentários do Marconi, que ele chega do trabalho, liga no 14 e fica sabendo as ocorrências em nosso município. E ele faz uma pergunta, Raul Matsuyama, se o motociclista, por hipótese, estaria com uma velocidade
acima do normal. Bom, César, a princípio agradecemos aí a sua audiência e a todos, né, de Varginha, porque nós sabemos que temos muitos amigos e muitos colaboradores, né? A Nova TV tem, toda a equipe da Nova TV tem muitos amigos e colaboradores em Varginha. E a situação em relação à velocidade eu não sei precisar, né? A verdade é que o motorista do veículo Uno, ele deveria ter encostado, né, do seu lado direito do acostamento e esperado o momento mais oportuno para fazer a travessia, a mudança de pista. Infelizmente, ele não fez essa atitude e acabou causando esse acidente. O telespectador agora já tem imagens do nosso motorista que a ambulância do Corpo de Bombeiros se dirige ao Hospital Raul Sertã. Afirmativo, Marconi. O jovem está acordado, mas sofreu, né, vários cortes e algumas lesões. Existe também a possibilidade de uma fratura. Vai ser feito, né, aqueles exames de radiografias. E a recomendação do 6º GBM é que todos, né, motoristas e transeuntes, lembrem sempre da questão da segurança. Em qualquer atitude, por menor que seja, ela pode, né, ter aí consequências graves, né, e até preocupantes. Então vamos ter sempre atenção aí no nosso ir e vir, no nosso dia a dia e, enfim, dentro do município e fora também do município, né? Telespectador, então, acompanhou essa matéria pela Nova TV Canal 14. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058. Nosso WhatsApp é 999-090701. Nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.